Hi everyone, I'm Elsa Silva, I'm an English teacher. Olá, estudantes, eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. How are you? Como vocês estão? I hope you're very well. Eu espero que vocês estejam muito bem. Welcome to our special class number 13. Então, sejam bem-vindos à nossa aula de inglês especial número 13. Ok? Eu sou parda, tenho cabelos crespos de tamanho médio, castanhos e ondulados. Meus olhos também são castanhos e uso óculos com haste vermelha. Hoje estou usando uma blusa vermelha com guardapó branco e uma saia de cores preto, branco e vermelho. E na parte de trás do vídeo, vocês podem visualizar um painel com logomarcas da Secretaria de Educação e da Prefeitura Municipal de Feira de Santana. E o tema de nossa aula de hoje é um tema muito legal. Nós vamos falar sobre New Year's Eve. New Year's Eve. O que significa essa expressão? Mas primeiro vamos definir o objetivo de nossa aula, né? Antes da gente desvendar a expressão New Year's Eve. What are we going to learn today? Né? O que é que nós vamos aprender hoje? Nós vamos construir repertório cultural através do contato com manifestações artísticas, culturais, como a música, as festividades, dentre outros, vinculadas à língua inglesa, valorizando a diversidade. E antes de qualquer coisa, não se esqueçam de organizar o nosso caderno de inglês. Let's go, vamos lá? Escreva no cabeçalho em inglês, school, o nome da escola onde você estuda, student, o seu nome, grade, a série que você estuda, date, a data de nossa aula de hoje, and teacher, o nome do seu professor ou de sua professora de inglês. Abaixo o theme, o tema. We're talking about New Year's Eve. Então, nós vamos falar sobre o que a gente chama de noite de virada, de Réveillon night, né? Festa de Réveillon, enfim, né? Este momento da passagem do ano, né? Que a gente vira de um ano para outro e que com certeza a gente tem muito o que comemorar. Mas não se esqueçam daquelas dicas preciosas, né? Tips. Quando você for realizar atividade de classe, coloque o título Class Exercise. Se for atividade de casa, lembram? Homework. E aquelas doubts, as dúvidas que surgem durante a aula de inglês, é muito natural, né? De quem está estudando e aprendendo. Então, não se esqueçam de anotá-las e tirá-las na primeira oportunidade com seu professor ou sua professora da escola. Ok, students? So, e a pergunta que vai direcionar o nosso encontro de hoje, eu gostaria que vocês escrevessem lá no seu caderno de inglês e respondessem lá com base nos seus conhecimentos. How do different cultures celebrate the New Year? How do different cultures celebrate the New Year? Então, o que que essa pergunta quer saber, né? Como as diferentes culturas celebram o Ano Novo? Então, respondam com base em seus conhecimentos. E vamos ampliar este assunto no decorrer do encontro de hoje. Ok, students? Let's go! Bom, aqui no Brasil, né, muitas pessoas chamam de virada do ano, né? Oh, virada do ano, né? Do ano 2021 para 2022, ou então Réveillon, enfim. A origem da palavra Réveillon, na verdade, ela é uma palavra de origem francesa. Né, que nós já sabemos que nós nos apropriamos de algumas palavras que são de outras línguas, como já estudamos anteriormente, né, com os cognatas, enfim. Mas o Réveillon é uma palavra que vem do francês, né, que a gente chama de Réveillon. E, na verdade, é uma palavra usada para descrever essa festa maravilhosa que diz respeito à passagem do ano. Na verdade, a expressão Réveillon significa despertar do ano novo.
E desde muitos séculos, meus caros estudantes, há muito, muito tempo, né, que esse momento, né, da virada do ano, ele acontece de diferentes maneiras para muitos povos, em diferentes épocas e por razões muito mais diferentes ainda. Ok? Então a gente não pode ver esse momento como igual para todos, porque nós já estamos aprendendo, né? Desde muito tempo, e desde o início desse ano, estamos focalizando nisso, o quanto nós somos diversos, diferentes em todos os aspectos, e principalmente no que diz respeito à cultura, é claro, né? Então, quanto ao que diz respeito à celebração de Ano Novo, a história conta que começou há 4 mil anos atrás na Mesopotâmia. Entre os dias 22 e 23 de março do nosso calendário atual. Era um momento em que as pessoas, elas pediam, de acordo com as suas crenças, é claro, por alimentos e fartura para o próximo ano. Então, esse era o objetivo dessa comemoração. Então, diversos povos comemoravam o Ano Novo em épocas diferentes, como eu já disse a vocês, mas foi o povo romano que no ano 153 antes de Cristo que definiu a data para essa comemoração, essa celebração que é o 1º de janeiro, né, como a gente faz aqui no Brasil e é claro em outros países também. Por exemplo, o Ano Novo dos muçulmanos acontece no mês de maio, né, nesse calendário nosso, né, o que corresponde ao mês de maio. Os judeus, a passagem do ano é celebrada no final de setembro e início de outubro. Então vejam quanto, né, é diferente da nossa cultura. E eu destaco aqui para vocês Chinese New Year, né, o Ano Novo Chinês, justamente porque é muito diferente da nossa cultura e eu queria chamar a atenção de vocês para isto. Então vejam aqui, né, que eu coloquei 2021, o ano 2021. 2022, o ano 2022. Então, o que que acontece, né? O ano novo, a celebração do ano novo chinês, ocorre sempre na primeira lua nova do período entre 21 de janeiro a 20 de fevereiro. Então, não tem uma data exata, como, por exemplo, acontece aqui no Brasil. E cada ano chinês possui um animal para representá-lo. Eles têm 12 animais. E o ciclo vai acontecendo, né? De 12 em 12 anos, vai mudando de acordo com esse ciclo de animais, essa quantidade de animais que já está definida pelo calendário. Então, só para a gente ter uma ideia, o ano chinês 2021, vejam aqui em inglês, que é Year of the Ox. Então, é o ano do boi. Eu até coloquei uma imagem aí para chamar a nossa atenção. Então, é o ano do boi de metal, que vai até 31 de janeiro de 2022. E só no dia 1º de fevereiro é que acontece a virada do ano, 2022, né? 2022, na China, começa em 1º de fevereiro de 2022. E será, ó, Year of the Tiger, o ano do tigre. Ok, students? Outra coisa também que eu coloco aqui para vocês são as lanternas chinesas, que eles utilizam como decoração, mas também eles colocam dentro da lanterna um desejo que eles acreditam, né, que será realizado no ano subsequente. E essas lanternas, elas são lançadas no céu. Ok? Viram como nós temos muito que aprender em relação às culturas que são muito diferentes ao redor do mundo? Ok, let's go. Então vamos seguir adiante, que tem muita coisa para a gente aprender hoje. Eu trago aqui para vocês agora um vídeo. E este vídeo é intitulado Happy New Year 2022 Animations. Então, Feliz Ano Novo 2022, né? São animações. É uma música. Porém, esta música, né? É uma música popular, uma melodia popular tradicional. Ela originalmente foi um poema escocês escrito por Robert Burns em 1788. E aí ela foi adaptada para essa tradicional melodia popular, que é muito conhecida em países de língua inglesa.
e muitas vezes é cantada para comemorar o início do ano novo. Nos Estados Unidos e no Reino Unido, ela é conhecida popularmente como The Song That Nobody Knows, a música que ninguém conhece. Por quê? Apesar de ser uma melodia muito conhecida, poucos de fato conhecem a letra da canção até o final. Ok? Então, let's see again. Então, vamos ver este vídeo agora. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Be forgot and never brought to mind. Should all acquaintance be forgot and all lang syne? For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all lang syne. A cup of kindness yet for all lang syne. For all lang syne, my dear, for all lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all lang syne. Ok, students. Então eu coloco aqui para vocês como destaque um trecho, né, desta canção que foi exibida no vídeo que nós assistimos agora. Então observe que in English, né, em inglês, eles dizem: Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne? E o chorus diz: For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet, for auld lang syne. Então, em nossa língua, o que é que esse trecho diz? Deve um antigo conhecido ser esquecido e nunca trazido à mente? Deve um antigo conhecido ser esquecido nos bons e velhos tempos? Pelos bons e velhos tempos, meu caro, pelos bons e velhos tempos, ainda beberemos do copo da bondade pelos bons e velhos tempos? Então, uma das mensagens, né, que a gente pode extrair deste trecho da canção é justamente refletir sobre essa primeira pergunta, né, a pergunta, na verdade, que inicia a canção. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Então, deve um antigo conhecido ser esquecido e nunca trazido à mente? O que é que vocês acham, né, em relação ao ano que vai passar? Na verdade, será que a gente deve esquecer tudo o que aconteceu no ano anterior e passar a viver o próximo ano a partir do zero? Na minha opinião, a gente deve, na verdade, construir um ano novo com base nas experiências vivenciadas no ano anterior. Neste caso, devemos viver o 2022 com base nas experiências do 2021 e, é claro, dos anos anteriores que nós já vivemos. Na verdade, é claro que todo ano, em todo ano, acontecem coisas legais e coisas que não são legais. Então, o que é que a gente faz? Comemora as coisas que foram legais
e aprende com as que não foram legais. Essa experiência que a gente vivenciou, a gente extrai uma aprendizagem para construir um novo ano de maneira melhor, de maneira mais positiva. Ok, students? Então fica essa mensagem aí para nós, neste ano que se encerra e para o próximo ano que se inicia. E agora, let's have fun, vamos nos divertir com a nossa online activity, a nossa atividade interativa que nos proporciona diversão e aprendizagem do idioma. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor. Ok. New Year 2021, 2022. Então, essa atividade, ela propõe que a gente faça uma reflexão sobre o ano 2021 e o ano que vai chegar, o 2022. Ok? E é o Random Wheel. Então, na verdade, ela é uma roleta. Nós vamos brincar agora de roleta. E aqui nos diz: spin the wheel to see which items come up next. Ou seja, a gente vai girar a roda para ver qual é o item, né, que para, né, o desafio que para nós respondermos. Ok? Just a moment, please. Let's start. Então, vamos começar. Olha aqui a nossa roleta. O comando drag wheel to spin. Então, arraste a roda para girar. Na verdade, a gente clica aqui no spin it, que significa gire. Olha aqui. Então, a gente pode girar quantas vezes achar necessário. Então, a partir do momento que ela para, veja que o desafio fica em destaque. The most inspired person you met in 2021. Então, qual foi a pessoa que mais inspirou você no ano 2021? Então, escreva aí em seu caderno, ok? Eu vou girando a roleta para vocês e vocês vão pensando em cada questão dessa que aparece na roleta e respondendo no caderno de inglês. Ok, students? The most inspired person you met in 2021. Então, a pessoa que mais te inspirou, né? Uma pessoa que você encontrou em 2021, que você acha que foi aquela pessoa que mais te inspirou. Let's go. Então, a partir do momento que a gente vai respondendo, a gente clica aqui em Eliminate, né? Eliminar. Spin it. Ok, students. The best holiday moment in 2021. Nossa, gente, qual foi assim um momento melhor que vocês tiveram num feriado em 2021? Escreve aí, por favor. Let's go. Next one. Spin it. Best TV show or TV series you watched in 2021. Então, assim, a série ou o melhor programa de TV que você assistiu em 2021. Qual foi? Ok, next one. Spin it. The best book you read in 2021. O melhor livro que você leu em 2021. Caso você não tenha lido um livro, você pode colocar uma magazine, uma revista, cartoon, né, uma história em quadrinho, enfim. Alguma coisa que você leu e que você gostou. Ok, students? Let's go. Next one. Próximo. Então, eliminate. Então, vamos eliminar. Spinach. Vou rodar bastante aqui para aparecer uma coisa bem legal. The best food you tried in 2021. Então, a melhor comida que você experimentou em 2021. E aí? Você experimentou alguma coisa nova
Ou você já tem uma comida preferida, né? Que você comeu bastante agora em 2021. Pode ser uma experiência nova, ou então um alimento que você já gosta mesmo bastante e que com certeza comeu agora em 2021. Ok? Let's go! Next one, próximo. Spinach. Ok. The best gift you received in 2021. O melhor presente que você recebeu em 2021. Não precisa ser, gente, só presente material, tá certo? Lembram que na aula sobre o Natal nós falamos o quê? Né? Que a gente não deve valorizar só as coisas materiais. Né? Tem muitas outras coisas que são muito importantes para a nossa vida, como a afetividade, a amizade, o respeito, né? Entre as pessoas para que a gente possa conviver bem em sociedade, enfim, né? A solidariedade, quando você, né, consegue ajudar o outro de alguma maneira. Então escreve aí pra gente, the best gift you received in 2021. Então, o melhor presente que você recebeu em 2021. Ok? É claro que a gente gosta de receber um presente material, né? Quem não gosta? Mas ele não é o mais importante para a gente viver bem neste mundo. Let's go. Ok. Spinach. Something new you want to try in 2022. Então, agora nós vamos fazer uma reflexão sobre o ano que está por vir, né? Alguma coisa nova que você quer experimentar em 2022? Pensa aí um pouquinho, né? Algo que ainda você não fez, mas que você gostaria de fazer no próximo ano. Tchan, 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 tchan. Vamos lá? Escrevam aí no seu caderno de inglês: Something new you want to try in 2022. Alguma coisa legal, nova, né, que você quer experimentar, que você quer conquistar no próximo ano. Ok, let's go. Next one, próximo. E a nossa roleta já está terminando. The funniest moment of 2021. Então, qual foi o momento mais engraçado, mais divertido que você teve neste ano de 2021? Pensa aí um pouquinho. Aquele momento que você riu bastante. The funniest moment of 2021. Então, o momento, não é, mais divertido, mais engraçado que aconteceu com você em 2021. Ok, let's go. Spinach. Best song ever, né? A melhor canção. The best song you heard in 2021. Então, qual foi aquela música, né, que você mais gostou de ouvir neste ano de 2021? Aquela que te marcou de alguma maneira? Diz aí pra gente, escreve aí em seu caderno. The best song you heard in 2021. A melhor música que você ouviu no ano de 2021. Ok?
The last one, a última. One, o outro, describe this year, 2021. Então, eu quero que vocês pensem em uma palavra para descrever este ano de 2021. One word to describe this year. Então, uma palavra que descreva este ano. O que você acha assim que marcou, né, bastante o ano 2021, que você possa resumir em uma palavra? Ok? Então chegamos ao final, né, de nossa atividade. Essa daqui nós já respondemos. Não respondemos, não. Essa é a última, na verdade. Isto, esta é a última. The most challenging thing this year, 2021. The most challenging thing this year, 2021. Então, seria uma coisa bem desafiante, a coisa mais desafiante que você teve que vivenciar, enfrentar neste ano. Um grande desafio. Pensa aí um pouquinho. Que desafio foi este? Ok? Então, chegamos ao final de nossa atividade. E lembrando que essa atividade, né, a roleta, ela está disponível para vocês responderem essa atividade mais vezes, porque é importante para você desenvolver o seu inglês, tanto no que diz respeito ao vocabulário, né, quanto à oralidade. Então, o link dessa atividade ficará disponível para vocês no canal da Seduc, no YouTube, no campo comentários. Ok, students? So, let's go. Just a moment, please. Só um minutinho, por favor, que nós iremos prosseguir com a nossa aula de hoje, ok? E agora vamos falar um pouco sobre superstitions, superstições. Vocês têm alguma superstição? Vocês sabiam que existem superstições de Ano Novo? Então, vou trazer para vocês aqui algumas dessas superstições, ok? New Year's Superstitions. Então, superstições de Ano Novo. Então, o que, que acontece, né? Aqui no Brasil, aqui no nosso estado, na Bahia, a gente sabe que existem muitas pessoas que acreditam que é bom você vestir o branco, né? A cor branco, que em inglês é white, na virada do ano. Porque esta cor, ela traz o que para as pessoas? Peace, né? Paz. Isso acontece também em outros países, mas nem todo país acredita que o branco seja uma cor adequada para se vestir na virada de ano. Então, observe o título da nossa atividade, Color of Clothes Around the World. Então, quais são as cores, né, de roupas ao redor do mundo que as pessoas acreditam que é positivo vestir na virada do ano? Então, observem bem que nós temos algumas tradições. Por exemplo, aqui é muito comum vestir white, o branco. Mas existem países que acreditam que o red, a cor vermelha, ela é importante, né, para a virada do ano, porque representa o quê? Passion, a paixão. Em outros lugares, eles acham que a cor orange vai trazer success, sucesso para as pessoas. Em outros lugares, pink, o rosa, né, vai trazer o quê? Love, amor. Em outras regiões, ao redor do mundo, acreditam que a cor adequada para a virada de ano é o green, o verde. Porque traz o quê? Renovation, renovação. Então, observe também que em termos de superstições de ano novo, nós também somos culturalmente diferentes, ok? Next one. E no que diz respeito à alimentação, né? E aos Estados Unidos especificamente, né? Que nós vamos falar dele. O que acontece? Tem pessoas que acreditam na comida da sorte.
Você tem uma comida da sorte? Aqui no Brasil, em algumas regiões, algumas pessoas acreditam que as lentilhas, elas são sinônimos de prosperidade. Mas nos Estados Unidos, eles comem, né? Quem acredita, é claro, nessa superstição, a gente não pode generalizar. Eles comem o black-eyed peas, que corresponde aqui em nossa língua ao nosso feijão fradinho. Então, para eles, comer o black-eyed peas na virada do ano, isso traz sorte. Uma coisa engraçada, né? Que nos Estados Unidos, olha, as pessoas não podem fazer faxina, ou seja, nada de avoid washing the dishes, washing clothes and clean the house. Então, nada de lavar prato, nada de varrer casa, de limpar a casa e nem de lavar roupa, porque isso traz má sorte. Na verdade, eles acham que você tem que evitar fazer tudo isso, porque caso você não evite, você vai ter perdas no ano que vai começar. Então, tirar a sujeira, eliminar o lixo, é como se fosse você tirar de você mesmo coisas que poderiam acontecer no ano vindouro. Ok? Let's go. England, né? New Year's superstition in England. Então, quais superstições, né, que nós temos no, na Inglaterra, né? Superstições de ano novo. Então, eu trago aqui para vocês um exemplo. Open the back door. Então, o que que acontece, né? Eles querem deixar o ano velho sair. E para deixar o ano velho sair, engraçado, né? Que é uma tradição muito curiosa. É, assim que o relógio marca a virada do ano, eles abrem as portas do fundo para que o ano velho vá embora. Então, é uma espécie de despedida do ano velho. Ok? Pronto, então a gente fica por aqui e é claro que eu vou lançar aquele desafio. Mesmo na aula de ano novo, a gente precisa praticar o inglês, não é verdade? Let's practice, you can do it. Você é capaz de realizar. I believe it, eu acredito. Então, agora é a sua vez de pensar um pouco sobre as superstições que rodam pelo mundo afora. Então, a gente já conheceu algumas superstições de ano novo. Que tal você continuar a pesquisa que eu fiz em buscando mais superstições que fazem parte da crença dos povos que vivem em países que falam inglês? Então, eu fico aqui aguardando o resultado de sua experiência. Conta pra gente através do nosso e-mail tv.anosfinais@seduc.feiradesantana.ba.gov.br ou através do nosso Instagram @caminhosdaeducacãotv. Você pode escrever um comentário de até 5 linhas, contando a sua experiência em relação a essa pesquisa, né? As descobertas que você vai fazer sobre as superstições de ano novo em países que falam a língua inglesa, ou, se preferir, faça uma fotografia, mas não se esqueça de observar o fundo, a luminosidade e colocar o celular na posição horizontal. Ok, students? Fico por aqui então, já comemorando o nosso New Year e desejo para vocês Happy New Year, um feliz ano novo. Happy 2022, um feliz ano 2022. See you next class. Vejo vocês na próxima aula. Bye, students!